Gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Começando mais um vídeo aqui no canal e eu já vou começar com comprinhas. Sempre que eu compro uma bobeirinha aqui pra casa, eu gosto de compartilhar com vocês, né? Vocês mesmos falam que qualquer bobeirinha que a dona de casa compra fica feliz, né? Então eu vou mostrar pra vocês aqui a comprinha que eu fiz, gente. É bobeirinha, mas eu acho que vai ficar bem bacana. Então bora aí pro vídeo. Vou começar com essas canecas aqui, olha, que o marido trouxe pra mim. Eu que pedi, gente. Ele foi fazer compras no supermercado Extra e tem uma seção de louça muito linda, né? Aí eu falei, tira foto das louças e me manda. Aí eu vi essas canecas lá, falei, eu quero quatro dessas, porque eu tenho brancas, né? Eu tenho branco, tenho transparente, tem algumas poucas ali estampadinhas, mas eu achei essa tão bonita, gente, que eu falei, traz pra mim. Aí ele trouxe, porque a gente toma café aqui em casa em caneca mesmo, né? Porque a gente toma café com leite. As xícaras pequenininhas é raro, né? Eu uso muito até a marronzinha que a Roberta me deu, que todo dia, assim, mesmo depois que eu tomo meu café com leite, e agora eu peguei o costume de tomar um cafezinho preto um pouquinho, aí eu uso aquela. Mas a gente, assim, aqui em casa o marido, o filho e tal, eles usam, ó, essa aqui. Meu marido tem a dele, que é uma branca, só que ela é enorme, maior do que aquela. Eu falo que é o pinicão. Mas olha que lindinhas. Aí o marido trouxe pra mim quatro. E a outra coisa que eu comprei, gente, foi um prato giratório pra minha mesa. Quando eu comprei essa mesa, gente, tem vídeo aqui quando eu comprei esse jogo, tá? É da Detalhe Rústico. Quem se interessar, olha lá no Instagram deles, Detalhe Rústico. E tinha a opção da mesa como giratório. Mas eu não sei, eu não observei se tinha como tirar, sabe? Eu achei, falei, é uma coisa fixa ali. E aí, esse barulho da máquina, gente, que tô lavando roupa. E aí, quando eu quiser fazer certo mesa posta, né, ou colocar uma toalha de mesa, como que vai ser? Aí eu falei com ela, não, eu quero sem o giratório. Mas hoje em dia, gente, assim, às vezes a gente tá aqui lanchando, tá fazendo, comendo pizza, e aí o ketchup tá aqui, aí quem tá lá fala, passa ketchup, ou uma jarra de suco, eu não sei. Aí eu andei pesquisando e vi o prato giratório, que a gente põe no meio e aí não precisa ficar pedindo, né? Ah, me passa isso, me passa aquilo. É só girar. Tinha a opção de vidro e tinha de madeira, MDF. Eu preferia de madeira, gente. É simples, não é nada, não é de madeira. É um MDF com um laminado de madeira, né? Não é uma madeira maciça, nem de demolição. Mas eu acho que aí para os dias de lanche e tal, vai ajudar muito. E eu acho também até que, né, no dia a dia, fica até bonitinho na mesa, porque eu coloquei essa tora aí, ó. Vou até mostrar para vocês onde tá. Gente, eu acabei de arrumar a cozinha agora do almoço, ó. As loucinhas estão ali. E aqui, ó, tá o prato giratório. Eu vou colocar lá na mesa e já mostro pra vocês. Olha, gente, eu adorei. Achei que a cor combinou, mesmo não sendo de madeira maciça, mas é assim, bem grosso, ó. É um MDF grosso. Gostei demais, gostei demais. Ele ainda não tá rodando tão bem, que acredito por ser novo também, né? Mas olha, achei que ficou bem bonito, ó. Parece que é da mesa mesmo, a cor super combinou. Como a mesa de demolição tem várias tonalidades, então super combinou. Vou mostrar pra vocês como que ele é. Ó, tá vendo? É um prato menor. E aí gira, né? Tem umas borrachinhas aqui, ó, um negocinho pra colocar na mesa, pra não, até pra não arranhar, né? Gostei demais, gente. De repente eu passe um óleo, não sei como é que, pra poder girar melhor, mas ó, eu vou virar. Ó, eu tenho um desses, gente, pequenininho, já mostrei pra vocês, que tem quatro buraquinhos, que é onde encaixa potinhos pra patezinho, né, pastinha, essas coisas. Olha, eu gostei demais. Quem se interessar, gente, olha que bacana. Ah, eu quero fazer alguma coisa na mesa lá de fora. Eu posso levar. É retangular, mas não tem problema, porque nas imagens lá do Mercado Livre tem mesa retangular também. Porque ele é mais para te auxiliar, né? Ali para as coisas da mesa. Gente, esse tem 50 centímetros. Minha mesa tem 1,20. Então, se eu pegasse muito grande, gente,
Não ia ter espaço aqui para eu colocar suplá, para eu colocar mais nada. Então eu achei que esse tamanho foi o ideal para colocar as coisas aqui, ó. Vamos supor, uma noite de petisco e tem várias travessinhas com vários petiscos diferentes. Ah, o petisco que eu, de quem tá lá, é aquele que quer comer, tá aqui. Então é só ele girar. Então eu achei bem bacana. Então quem se interessar, gente, procura no Mercado Livre. Foi 100 e alguma coisa, agora eu não lembro exatamente quanto. Mas no Mercado Livre tem várias opções de vários vendedores, assim, vários materiais, vários preços, tem de R$ 400. Eu não queria investir em nada caro, ó, e achei que ficou muito bacana. Parece até que veio nela mesmo. Vai ficar aqui no meio da mesa mesmo. Agora eu vou colocar meus suplazinhos de volta e vou decorar. Coloquei, ó, os meus suplais e foi assim. Eu acho que eu comprei a medida certinha do prato. Porque coube, ó, o suplá direitinho, ó, todos eles. Então, acho que ficou muito bom. Gostei demais, gente. Uma comprinha boba, igual eu falei pra vocês. As comprinhas foram essas, as canecas e o prato. Mas eu adorei, gostei mesmo. Gostei demais. Agora ele já tá girando melhor, ó. Posso deixar sem os suplás, né, gente? É porque ele já tava morando aí na mesa essa semana. Aí quando eu for tirar pra lavar as capinhas, aí eu deixo sem. E na hora que a gente for comer, a gente pega. Mas, ó, gostei. Pessoal, agora eu vou guardar essas roupas aqui que eu lavei. Já secou tudo, dobrei. Agora eu vou guardar, ó. Em cima da minha cama tem um monte também pra guardar. Lá na janela é uma que eu botei pra arejar. Como vocês sabem, eu não passo roupa, então aquilo ali já saiu do varal, dobrei pra poder guardar. Hoje, gente, eu tô mais por conta das roupas, muita roupa. Aqui em casa parece que brota, aí já tem umas no varal que eu lavei, que aí amanhã já vai estar seca, e aí essas eu já vou guardar. Então, assim, dentro, na casa mesmo eu não fiz grande coisa, não. Ó, fiz uma limpezinha de manutenção no banheiro, mas ainda falta o chão. E assim, tá tudo organizado. Vocês viram que a louça tá lavadinha, mas nada foi limpo. Não varri, não tirei a poeira. Se eu me animar, eu venho rapidinho passando uma vassourinha, nem que seja na cozinha, gente. Mas hoje, realmente, eu fiquei por conta de roupa. Ó, tem roupa lá no varal, do lado de fora, lençol, tem cobre-leito, tem varalzinho de chão lá cheio de roupa. Então, eu tiro, assim, um dia pra no lerê das roupas. É, bota a roupa no, na máquina pra bater, tira a roupa que já tá no varal, estende a roupa da máquina, dobra a roupa, guarda a roupa. Nossa, é um processo. Então, mas fora isso, tá tudo ok, ó. Tudo ok. Amanhã eu tenho que molhar as plantas. Igual eu falei pra vocês, molhar as que, né, a gente coloca a mão na terra e vê que tem necessidade. Tem planta que não arrega, não é junto com as outras, né? Pessoal, as roupas eu guardei tudo, mas, olha só, bagulheira do meu filho, eu não sei que troço que ele tira do carro e bota aqui, ai não, não sei, quando ele chegar eu vou falar pra ele, dá um jeito nisso aí, ó, ele colocou ali no chão, mas coloca no chão como que a gente limpa, né, não tem como, inclusive, ó, esbarrou ali, olha ali na parede, um pouco de umidade, né, gente, que vem pelo chão, até que pelo tempo que foi feito a obra aqui em casa, da última vez, até que tá durando, tá vendo? Mas tem que dar uma descascadinha e passar a massa, ó. Que soltou um pouco, tá vendo? Aqui em casa, por ser lugar de serra e tudo, até que não dá tanto. Tem lugar que dá bem mais, né? Que tem lugar que embaixo estoura tudo. Aqui, ó, de tempos em tempos acaba estourando um pouco. Mas já tem bastante tempo que foi mexido. Mas ali esbarrou. Na hora que eu fui pegar aquilo ali que ele tinha deixado no chão, bateu na parede, ó. Aí tem que, tem massa corrida aí, tem que dar uma, passar uma espátula, tirar, passar a massa. Né? Mas, ó, a roupa foi guardada, mas é a bagunça do filho. Inclusive, olha só o salzinho, ó, já já ele vai se esconder. Aí vai esfriar. Dona Lolinha tá ali, Dona Laura. Já ficou bastante no sol hoje, chegou a ficar com a bochecha rosa. E eu acho que eu vou tirar, gente, tô pensando aqui, eu vou tirar os suplás. Não vou esperar quando for pra lavar, não. Já vou tirar limpo assim mesmo. Porque tá tudo limpinho, ó. Não chegou a sujar. E aí, na hora que a gente for usar, a gente pega algum pra colocar na mesa. Porque eu acho que fica mais bonito. É, como tá com esse prato no meio e tudo agora, acho que vai ficar
muita informação. Pelo menos hoje acho que eu vou tirar. Pronto, vou deixar assim, gente. E aí, na hora que a gente for comer, a gente pega o joguinho americano. É isso, agora eu acho que eu vou passar um aspirador bem rapidinho na casa. E aí, só mesmo pra não ficar tão sujo, gente. Gente, já é noite por aqui, não gravei mais nada. É, meu marido chegou, tá aqui no quarto da Laura, a dona Laura tá aqui de pijama na caminha dela, mas não é pra dormir ainda não, que a gente nem jantou. Meu marido tá no banho agora. Ele chegou, gente, e ele afrouxou o parafuso do prato giratório. Aí, agora tá deslizando que uma beleza. Eu falei que tinha que colocar óleo. E aí, eu tô lá só esperando o marido pra gente poder jantar. Comi uma mesinha lá bem simples. Fiz um franguinho com quiabo, vou mostrar aqui pra vocês. Arrumei a mesinha aí. Bem simplesinha, gente. Não sei que dia que esse vídeo vai, mas hoje é segunda-feira, né? Não é dia de. Sim, a gente sempre faz uma coisinha bonitinha, mas assim, não de tá cheio de trenhenhé, que trenhenhé a gente deixa pro final de semana. Aí eu fiz uma saladinha aqui de alface e rúcula, porque eu não tenho tomate. É que eu fiz um suco de manga da fruta e tem essa Fanta. Eu não tomo refrigerante, graças a Deus me libertei disso. Minha nora tava falando que foi desde a quaresma. Que aí depois eu não voltei mais a tomar. Tem um mosquitinho aqui, ó, por causa da lâmpada. E eu gostei muito, gente. Olha que maravilha. Ó. Essa salada aqui, como não é muita quantidade, eu vou temperar ela toda. Geralmente eu ponho galheteiro na mesa. Cada um tempera a sua. Mas como é pouca quantidade, eu vou temperar toda. Aí tá aqui, ó. A jantinha tá pronta. Aquela ali é a marmita do meu filho, que eu deixo sempre com água. Mas a louça já tá toda ali, ó, lavadinha. Ah, esqueci que tem um ovinho cozido que eu tinha feito no almoço, sobrou. Eu como também. Ó, eu fiz um franguinho com quiabo. Arroz, feijão. E frango com quiabo. Não fiz angu, que a gente já tinha comido angu no almoço. E aqui é um espinafre com ovo. Tinha um pouquinho de espinafre. Aí eu cozinhei, depois botei na manteiga e ovo mexido. A gente gosta. Prontinho. Então, gente, ó. Agora é esperar o marido sair do banho. Aí meu filho tá lá no quarto dele também, já de pijama. Laura no dela, daqui a pouco a gente janta pra descansar. Olha, tem mosquitinha andando. Ó. Mas aí eu gostei muito, gente. Gostei mesmo do prato. Achei que foi uma compra bem útil. Colocar um ketchup, um negócio, aí fica, passa isso, passa a jarra de suco, não precisa mais. Não poderia ser maior do que isso, não. Esse tamanho foi o ideal para poder conseguir colocar as coisas aqui na mesa. Então é isso, gente. Pessoal, dia seguinte por aqui. Ontem eu não gravei mais nada. A gente só jantou. É, meu marido lavou a louça, tadinho, gente. Falei, não, pode deixar que eu lavo. Porque eu sempre gosto de deixar a louça à noite lavada, né? Fica ali no escorredor. Ele, não, eu lavo para você. É um fofo, gente. Muito parceiro, me ajuda muito. Tem que agradecer muito a Deus. E aí, ele lavou a louça. Na verdade, não ficou no escorredor, não. Enquanto ele lavou, eu fui secando pra eu ficar ali com ele, né? E aí, eu. Só alguma coisa que ficou no escorredor, eu já guardei. Já não é muito cedo, já são quase 11 horas. A Laura tá deitada ainda. Hoje é feriado aqui, então não tem aula online. Eu deixei ela aproveitar, tá friozinho, né? Agora já tá até mais quente. Mas agora eu já abri a janela do quarto dela e falei: tá na hora. Acorda aí. E hoje é dia de olhar minhas plantinhas, né? Vou ver o que que precisa, o que que não precisa. Mas antes disso eu vou jogar uma aguinha no quintal lá atrás, né? Onde a Lola faz o xixizinho dela. Pois eu molho minhas plantas. Aí, gente, hoje tem que tirar o pó da casa, não tem jeito. Ontem eu passei só um aspiradorzinho e um pano, mas hoje eu vou de novo passar o aspirador, o pano, mas precisa tirar o pó. Tá bastante pó a casa. Então, um dia bem bonito, vou mostrar pra vocês. Olha, eu vi na previsão, gente, já de virar hoje. Não sei quantos porcentos de chuva para hoje e para amanhã. Lá em cima daquela mesa tá lá o papel onde veio o meu prato giratório. Porque eu já tiro ele fora mesmo, já taco álcool em tudo. Aquelas panelinhas ali pro meu sogro que deixou. Eu devia estar deitada. Que eu levo comida para ele, né? Pois eu pego. E
Tá um dia bem bonito, gente. Eu coloquei aquela espreguiçadeira ali, ó, do lado da mesa, banco, que eu tenho deixado a Laura ali, no sol, pra tomar uma vitamina D. Deixar a Laura e a Lola ali, elas ficam ali no sol. Né, gente? Essa época assim, dentro de casa fica bem frio e ali fora fica bem gostoso. Aí quando dá na parte da tarde que o sol se esconde, inverte, né? Dentro de casa fica bem gostoso e lá fora frio. Gente, eu tô vendo ali, olha, aquela arvorezinha ali, tem umas flores roxinhas. Minha mãe chamava de viuvinha, porque lá na casa dos meus pais tem uma árvore dessa. Ela enchia, ficava roxinha. Ó, tá bem dando flor já. Que bonito, gente. Tô doida pra chegar a primavera, que na primavera fica tudo tão bonito, né? Nossa, as flores ficam. Né, as árvores cheias de flores. Primavera eu acho que é a época que fica mais bonita. É isso, gente. Vou lá lavar ali o quintal. Primeiro eu vou preparar aqui já um lanche pra Laura. 11 horas da manhã é a hora que a Laura vai tomar café. Vou deixar aqui, eu até deixei aqui na mesa, gente. Tem pão, tem queijo e tal. Vou esquentar pra ela um pãozinho com queijo, fazer um Nescau. Pra depois eu ir lá lavar o quintal. Coloquei lá, gente, coloquei só meia caneca de Nescau e uma maçã para ela comer. Porque eu falei, já são 11 horas, meio-dia e pouco, a gente já tá almoçando. Então não adianta comer pão. O Ted tá ali. Gente, teve um vídeo que uma inscrita perguntou onde que o Ted dorme, né? Porque a Lola fica dentro de casa. Gente, tem um canil bem grande, com casinha, mas ele não dorme lá. Ele dorme na varanda do meu sogro, gente. Ele gosta de dormir ali em cima. Tem a varanda, tem garagem, tem a lavanderiazinha do meu sogro. Então ele dorme lá. Ó, ele não vai pro canil. Mas ele fica assim, durante o dia, só aqui em volta da gente mesmo. Ó, onde a gente tá, ele tá. Olha, gente, vou arrancar essa capinha, olha, que já acho que ela apodreceu de tanto lavar. Ó, a de baixo é toda de florzinha, bem bonitinha, olha isso. Eu vou arrancar. É uma pena, mas ela já tá bem velhinha, porque esse aqui já era, já tinha ganhado usado, ó. E aí, conforme vai lavando, ó, apodreceu. Mas a almofadinha de baixo também é bem fofinha, ó. Só que eu já lavei essa almofadinha aqui, mas a sensação que eu tenho é que tem umas manchinhas. Mas ela é toda floridinha, ó. São esses rolinhos. Muito bonitinho também. Agora eu vou arrumar a cama dela. Gente, meus vídeos vão para vocês nunca assim em tempo real, né? Tipo, eu gravo e posto, não, porque eu vou gravando, né? E vou liberando aos poucos, porque tem os dias que eu libero. Porque também às vezes a gente libera um montão de vídeo seguida, aí depois fica vários dias sem liberar porque não conseguiu gravar. Então eu gosto de. Oi, Lolinha. Eu gosto de ir gravando e liberando aos poucos. Então às vezes não fica em tempo real. Só quando tem um vídeo temático, tipo, ah, eu tenho vídeos prontos, mas foi o Dia dos Namorados, eu gravei o Dia dos Namorados, aí eu libero ele antes pra poder, né? Como é que eu vou uma semana depois postar o vídeo do Dia dos Namorados? Não vai ter graça. Então, hoje, gente, tá sol, tá bonito o dia. Mas a Dani, gente, quem me segue conhece, a Dani Alencar, né? Uma amiga que o YouTube me deu também, já fizemos collab e a gente se fala diariamente. Quase que diariamente. Tem época que às vezes a pessoa tá na correria, mas tem época que a gente se fala bastante. E ela tava me falando agora que lá, ela mora em São Paulo, né? Que já tá uma lubrininha fininha. Ela falou assim: ah, imagina aí como não tá, né? Porque aqui é serra e tal. Falei com ela que não, mandei até uma foto, tá um céu azul. Mas eu vi na previsão, gente, chuva pra hoje e pra amanhã e a temperatura despencar. Então acredito que hoje. Vai estar assim, mas só que mais na parte da tarde vai virar o um negócio. Então eu tenho que aproveitar, né? Aproveitar, vou lá molhar minhas plantas, porque mesmo que venha chuva, não vai ser chuva que dê para molhar, porque nessa época não vem, né? Nem é de chover. E também as roupas para terminar de secar. Ai, uma abelha. Para terminar de secar. Ontem eu lavei um roupeiro, muita roupa, vocês viram, fiquei por conta de roupa domingo e ontem. Então hoje elas vão terminar, graças a Deus. Pelo menos as minhas roupas vão estar em dia, né? E aí, deixar a casa limpinha, preparar, porque tá prometendo. Diz que tem um lugar que vai nevar. Meu Deus, gente, confesso para vocês que agora já deu.
Porque aqui desde abril já começa o frio e agora a gente já está em julho. Então, a gente já está um período bem longo de frio, né? Então, eu já estou doida para chegar setembro, outubro, né? Finalzinho de setembro, primavera já começa a esquentar e vem outubro. Então, assim, a gente ainda tem um períodozinho aí de frio, né? E agora que chegou o inverno para valer. Mas a gente é assim, né? Tá muito tempo no verão, a gente já tá doido pra chegar o inverno, esses dias friozinhos, colocar uma meia e tal, fundir, lareira, mas agora já tô doido pro calor, vestidinho, camiseta, piscina, assim, tudo que é demais enjoa. Então o frio já deu, já enjoou. Aí a Dani ainda me manda isso, falei, ai meu Deus, Dani. Então tá bom, né? Já que vai vir esse frio, vou curtir esse solzinho, vou colocar a Laura já já pra comer a maçã lá fora, gente, porque ela demora 2 horas pra comer uma maçã. Então ela toma Nescau e vai lá para fora no sol. Porque se vem esse tempo frio mesmo, essa chuvinha aí e tal. Quando vem essa chuvinha é pra, ó, tchum, despencar mesmo com a temperatura. Mas faz parte, né, do processo. Daí a pouco chega a primavera, tá tudo lindo, tudo florido, maravilhoso. Então bora arrumar a cama da Laura. Prontinho, gente, já arrumei aqui o quarto da Laura. Agora eu vou lá lavar o quintal. Mas nem vou gravar pra vocês, que eu vou jogar uma aguinha. Já tem vários vídeos aí. Laura tá aqui, ó. Agora eu vou colocar ela pro solzinho também. Né, dona Laura? Tô esquentando o almoço. E vou molhar as plantinhas. Vou botar a violeta ali na água. Já molhei ali atrás, gente. Deixa eu falar com vocês. É, tem um monte de gente falando sobre a tal do frio, né? Dessa frente fria aí. O que que eu fiz, gente? Isso aqui são coisas das peças íntimas e tal. Já tá tudo seco, dobrei, deixei ali. Lá, eu tô revirando as coisas. Não sei se vocês fazem isso. Porque muita coisa já secou, mas tem parte que o cós tá úmido. Aí eu vou revirando pra poder dar pra secar tudo. Eu quero que fique tudo sequinho hoje, né? Porque com isso de virar o tempo, pelo menos a roupa vai estar toda em dia, graças a Deus. Vai secar com certeza. Porque já tá praticamente seco. E é uma pena que tá um dia tão bonito, né? Pra que que vai virar? Gente, esse telhado permanece assim, ó. Muito sujo. Vamos ver se a gente pega pra lavar isso. Mas tem que ser no final de semana com o marido. Que a gente vai em cima da laje com lava-jato e lava. Lá na frente não limpa mais, porque é que entrou na canaletinha, sabe? Mas a sujeira de cima sai. Melhora bastante. Eu queria mesmo, queria não, eu quero mesmo é colocar um. Esqueci o nome, gente. Tipo de taboa, né? Aqueles forros assim. Meu marido falou que vai escurecer demais. Mas tá tão feio. Vamos ver, né? Quando a gente lavar, como que vai ficar. Eu não sei vocês, gente, mas sempre quando eu tenho que lembrar de alguma coisa, eu pego esse saleiro aqui, que fica no galeteiro, e ponho ele aqui. Ele tá com sal temperado. Mas eu ponho ele aqui, porque eu olho para ele e sei que eu tenho que fazer alguma coisa. Aí sempre eu faço isso. Quando eu tenho que lembrar de alguma coisa, eu ponho meu saleiro aí, para eu não esquecer. Alguém faz isso? Põe alguma coisa, amarra uma fitinha no dedo. Eu faço essas loucuras. Dona Lola tá ali só olhando, porque a Laura tá lá no sol. Mas não dá para liberar ela, porque o Ted tá ali. O Ted não é muito, não curte muito a Lola, não, sabe? Olha lá o Ted no sol e a Laura tá ali, ó. Aí, tadinha, ela fica daqui só olhando. Lolinha! Ah, mamô, tem que prender esses pelos, gente. A gente prende, mas não fica. Né, minha princesa? E o Ted tá lá. Um ventinho na cortina, um tempinho tão gostoso. Pra que que vai virar? É isso, gente. Eu vou ali ver o almoço. Não vou gravar que é o mesmo de ontem, meu franguinho com quiabo. Já molhei tudo ali fora também, gente. Tá lindo, lindo. Eu não vejo a hora daquele carrinho ali encher. Não sei se ele vai chegar a encher. Vamos ver, né? Algumas apodreceram, eu não sei. Vamos ver o que que vai dar. Mas tem algumas que estão brotando. Tá tudo molhadinho. E agora nós vamos almoçar. Já é mais de uma e pouco. E agora que eu e Laura vamos almoçar. Laura tá aqui com a Lula. Deixa eu fechar a porta pra Lula não fugir. Porque a Lula tava ali fora no colo da Laura. E, gente, aquele lírio da paz ali, ó.
Eu já tinha comentado no vídeo do tour pelo jardim, sei lá, um vídeo que eu mudei. Ele estava lá em cima do tronco, lá na frente. E eu falei, lá bate sol, ele não vai gostar. E não foi mesmo, começou a queimar. Aí eu trouxe ele para esse cantinho aqui. Só que eu acho quando, eu não sei a época que bate sol aqui, se no verão bate, eu não sei como que é o esquema aqui do sol, que aí eu vou ter que mexer. Essa aqui também, gente, que estava lá debaixo da árvore, estava cheia de folha amarela. Aí eu arranquei tudo. Aí eu não sei se foi porque ela sentiu ou porque já era a época mesmo, né, de trocar, porque o mesmo sol eu acho que tinha lá debaixo da árvore, ela recebe até menos aqui, que se bater aqui é só na parte bem da manhã. Então, assim, eu não sei se ela sentiu. Se ela sentiu, tem que voltar com ela para debaixo da árvore. E o lírio entra ali de novo. Senão, eu arranjo outro lugarzinho para ele, ó. Mas eu acho que aqui ele vai gostar nessa época. Eu acho que aqui não bate tanto sol. Vamos ver. Mas aí eu tirei de lá do cima do toco. Lá em cima do toco eu até coloquei aquele flamingo que tava aqui de louça. Nem de gesso, sei lá de que é. Nem tá tão bonito lá não, mas depois eu mostro pra vocês, que agora a posição não dá e eu e Laura vamos almoçar. E o galo tá lá na frente, ó. Então vamos almoçar. Tá ali, gente, flamingo. Vou mostrar de uma vez, senão depois eu esqueço. Coloquei em cima daquele toco. Quando ele tá no chão, os cachorros esbarram e derrubam. Já quebrou e eu já colei 500 vezes. Ali pelo menos eles não vão derrubar, né? Não tá focando. Mas também a claridade está atrapalhando, mas é isso, ó. Agora eu vou almoçar. Continua aí um dia bonito. Vamos ver se vai virar mesmo, né? Nós vamos almoçar aqui fora, gente, ó. Nosso franguinho com quiabo. Já trouxe uma uva pra gente comer depois, um suquinho. E aqui tá tão gostoso. Nossa, uma delícia. Aqui no verão, nessa época, é bem ruim. Só se a gente tiver de biquíni, pular na piscina e vir pra cá, porque sente calor. À noite não, à noite é uma delícia, né? Mas no horário mesmo que o sol tá batendo aqui, no verão fica meio difícil ficar aqui debaixo. Bem quente. Só quando tá tomando banho de piscina. Agora no inverno é muito gostoso, porque fica assim um calorzinho bom. Muito bom esse trecho aqui nessa época. Depois vamos almoçar. Gente, já almocei. Já tirei roupa do varal, só falta aquele cobre-leito ali, ó, terminar. Tá praticamente seco, vou deixar ficar mais no solzinho. As roupas vão estar em dia. Tava falando aqui com a Laura, né? Que agora a gente já cansou, que quando tava pra chegar o inverno, deixa eu virar a câmera. A Laura tá rindo de mim que eu tava falando aqui, não tava gravando. Né, Laura? Eu tava falando com ela, gente. Quando tava na época do calor lá para janeiro, fevereiro, a gente já tava doido para chegar o frio, para colocar meia no pé, ficar debaixo da coberta, né? Falava isso com a Laura. Agora a gente já tá doida para colocar um biquíni e tibum para piscina, para ficar mais à vontade, né? Já tá bom, gente. A piscina tá limpinha, cristalina, e a gente olha, sabe que se pular ali vira uma pedrinha de gelo, né, Laura? Laura tá terminando de almoçar a comida predileta dela, frango com quiabo. Gente, eu já vou encerrar esse vídeo. Eu fui ali dentro guardar os panos de prato e tava olhando pro prato giratório. Sabe aquela compra bobinha que você faz, mas que você fica apaixonada? Que tô toda boba, achei que ficou muito bom, muito bonitinho. Gostei muito. Então é isso, gente. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado das minhas comprinhas. Sempre bobeirinha, né, gente? Não vem com nada, tio, não. Mas eu mostro pra vocês. Eu gostei. Quem sabe alguém também não queira, né? Um prato giratório, então já fica aí de dica. Se você gostou, deixa seu like, deixa um comentário. Se não for inscrito, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!